Bem, vamos para o próximo. Aliens entre nós para TPT de Doutor Marinheiro, ou agora como ele é chamado de Velho Lobo do Mar, pelo universo simulado. Salve sinistros e sinistras. Nosso amigo Clayton Marinheiro Pérez nos brindou com um cenário novo para o sistema TPT. Um cenário muito maneiro sobre aliens invadindo a Terra. Aliens invadindo a Terra. Baixe agora mesmo e comece a jogar. E fiquem ligados que em breve virá mais cenários criados pela família Universo Simulado. Quer fazer parte dessa família? Entre no link do WhatsApp aqui na descrição abaixo. Pelo amor de Deus, espero que esse link não tenha dado errado, porque senão eu vou começar a me bater aqui. Não, Se esse deu eu. certo, eu já abri aqui. Ah, tá. Inclusive, eu sou um dos coordenadores do grupo, né? E Mika, já fala um pouquinho do que você achou desse jogo, da temática. Sistema gratuito e de panfleto tem meu coração. Não adianta. Uma coisinha que tu consegue aprender rapidinho, não é complexo. E jogo de alienígena, se tu souber mestrar e o pessoal da mesa ajudar, dá pra meter um cagaço no meu pessoal. Eu narrei uma mesa no Halloween presencial. Eu usei o sistema Call of Cthulhu, que eu tô ambientado com ele já, né? Acostumado. Mas eu não usei Nyarlathotep, nada. Foi totalmente de invasão alienígena. Numa pegada daquele filme lá, Contato Imediato de Terceiro Grau. Aquele Pessoal filme é se meu favorito, tremeu até a alma. tive vários amigos acreditando naquele filme lá. É o Até pior. eu, até eu, até hoje eu acredito. Vai, Jeff. O sistema, ele é o mesmo do Sinistros? Ele é o mesmo dos Sinistros, cara. Ah, eu percebi pelo estilo de personagem, né? Que você pega o tipo e tal. Achei maneiro, achei maneiro. E bom que o sistema de Sinistros e Monstros ficou adaptável, né? Gostei disso, porque é um pouco daquilo que eu falei lá no começo, do porquê fazer para solo 10. Porque tá aí, porque funciona, porque é bom, porque é legal, e vamos fazer mais jogo para as paradas que funcionam, né? Sem precisar inventar a roda toda vez. Então acho que entra aí num bom exemplo disso, né? De como aproveitar das coisas que já estão aí e essa questão de grupo unido, né? Que o Luiz está conseguindo criar muito bem, que novamente faz uma referência ao que a gente já falou hoje aqui, que é o lance da fanbase, né? O Luiz, ele tem conseguido criar um grupo de uma galera ali que é muito unida em torno do universo simulado. E isso, pô, é bom demais, né? Até porque o Luiz é um cara, porra, gente fina demais da conta, né? Então é legal que ele esteja conseguindo atrair o público dessa maneira, né? Colocando ali pessoas próximas que já estão criando jogos derivados. Coisa que, claro, acontecia eventualmente, né? Mas é legal ver que o Sinistros e Monstros, que acabou de sair, já tá fazendo aí, já tá tendo descendentes, né? Isso é muito maneiro, fico feliz de ver. Beleza. Raga. Raga, e detalhe, pode falar também da Jaque, porque eu não percebi se você falou ou não. Porque um falou seguido do outro, aí eu peguei e pulei pro próximo, cara, sem querer. Não, não tem problema. Eu tava querendo abrir a página, como eu não consegui, eu geralmente pauto a minha fala em cima do que eu tô olhando na página. Mas enfim, eu quero saber em relação a esse trabalho que fizeram Doutor Marinheiro, não é isso? Isso. Tá. Dá pra usar aquele filme Invasão do Mundo, Batalha de Los Angeles? Dá outro filmão. Bicho, égua, meu irmão. Eu tenho um porém desse filme que, pô, no começo eu curti pra caramba. Os humanos levando farelo. É, gostei muito do filme. Os bichos levando. Os alienígenas chegaram varrendo, moleque. Vinham os pelotão inteiro dos marines e tudo levando o chumbo. Aí de repente no filme as mesmas armas que eles usaram no começo do filme começaram a surtir efeito. Como assim? Como É assim? É a foda. mesma arma, porra! É que eles vestiram o terno do protagonismo. Cara, a pior coisa que tem, velho. Mas olha, o contexto é super interessante. Então, se essa proposta que o Dr. Marinheiro está trazendo para a gente puder encaixar, dá uma boa aventura aí. Vai lá, Lucas.
Cara, sem contar que eu deixei esse, assim, desse modo, porque quando o Doutor Marinheiro colocou lá no grupo, aí já vem o Peregrino vindo falar de uma ideia, aí já vem o Fábio falando de outra ideia, uhum. Aí já vem a Ingrid, e tipo, e vai acontecer essas ideias, tá, gente? Ó, lá no grupo, geralmente quando a gente joga a ideia, das duas, uma. Ou o Sensei faz, ele faz virar um panfleto, ou a gente faz virar um panfleto pro Sensei. É bem assim. Não tem uma terceira opção. Ou vai acontecer, ou vai acontecer. Vai acontecer de alguma maneira. E é muito bom, cara. Lá o pessoal é muito unido, eu gosto pra caramba do grupo, né? Então sintam-se aí convidados, quem quiser participar dessa família louca. E já vou aproveitar e já vou falar do que rolou na semana no Universo Simulado, porque o Universo Simulado é um dos parceiros que a gente fala aqui. Teve o Todesine e o Aliens entre nós, lá no site da Universo Simulado. E no canal eles tiveram um Plantão Simulado, o jogo, na terça-feira, a entrevista com o Alex, do Luna, na quarta. Na quinta teve a... Não, na quarta teve a Priscila do museu do RPG. Na quinta foi o Alex. E na sexta-feira foi o Jefferson Neves, que está aqui presente conosco, também para falar do seu jogo e de outras coisas dele também. E hoje, inclusive, estava sendo o playtest dos Silêncios e Monstros, né? Eu estava lá no... acompanhando, que foi das Faces da Guerra, que era um quadro de arte, e eles estão com o objetivo de fazer um livro, também os panfletos, dos Silêncios e Monstros relacionado com arte. Aí eu achei a ideia sensacional, cara, muito 10 mesmo. Então, pessoal... O Silêncios e Monstros é um jogo que lida muito com simbolismo, né? Aí você pega uns quadros, umas pinturas, ainda mais um bagulho meio surreal, que parece que é o que eles estavam usando de referência lá, pô, tranquilo. Sim, sim, cara, e sem contar que, tipo, mexe com a temática do suicídio. E hoje teve mais ou menos uma coisinha em relação a... Não exatamente do suicídio, mas, tipo, o quadro ele tinha um objetivo, e ele não conseguia mostrar o objetivo dele. E aí eles tiveram que conversar com o quadro, cara. Eles não batalharam com o monstro do quadro. Eles conversaram com ele para poder entender, para poder ele compreender e assim voltar pro quadro dele mesmo, né? Isso eu achei isso, cara, foi uma aula. Hoje foi muito bom isso daí. E, cara, os livros da Universo Simulado são fantásticos, cara. O que a Mônica, o Luiz e outras pessoas fazem lá. É muito do Carlos Combo Pereira, que tá hoje também.